da água azulzinha, pessoal. Tudo desmoronado. E aqui o barranco, ó. Se a gente cair aqui, vai embora, vai lá pra praia. Vamos continuar. Tem uma escadinha aqui, ó. No meio das árvores, ó. Isso aqui é a primeira casa, né? É a casa do caseiro, pessoal. Aqui da ilha. Todo abandonado. Vamos subir lá pra mostrar? Imagina a visão que o caseiro tinha daqui, né? Olha o tamanho dessa escada, pessoal. É como se fosse um jardim aqui. Tem uma trilha pra cá, ó. Estamos no topo da ilha. Isso aqui vai ficar décadas e décadas aqui, né, meu? E aqui continua, você vê que aqui, ó, onde passava o jipe, ó. O caminho onde passava o jipe, pessoal. Olha isso, vai embora. Então esse jipe aqui é de tem uns 50 anos. Por aí. Cara, mais. Estou aqui em Caraguatatuba, numa praia. Pode ver aqui, ó. Por trás de mim você já vê um barco aqui. Tem algumas pessoas ali no guarda-sol, tá vendo? Aí o que acontece? Qual que é o nosso destino hoje? Aqui em Caraguá existe uma ilha chamada Ilha da Cocanha. No alto dessa ilha existe um casarão que está abandonado há muito tempo. Eu vou contar direito a história para vocês aí no voo do drone, né? E vou mostrar tudo lá dentro também. Então nós vamos pegar um barquinho agora aqui da praia e vamos até a Ilha da Cocanha. Os caras vieram até de calça jeans aqui, ó. Os caras vieram de calça. Calça jeans, os caras vieram, meu. Calça jeans é só isso. Todo mundo aqui, ó, de sunga e nós e o pessoal de calça jeans, ó. Estou aqui esperando um barquinho que vai vir buscar. Nós vimos buscar pra levar naquela ilha lá, ó. É um lugar diferente, né? Geralmente nós vamos em lugares mais desertos, mas hoje nós vamos nesse local porque existe lá em cima, no alto da ilha, um casarão abandonado. Dá, pessoal, mais ou menos uns 100 metros, 150 metros, mais ou menos, daqui até a ilha, tá vendo? Mais ou menos uns 150 metros. E o barquinho, ó, tá lá embaixo, ó, vindo, ó. O bote. Aguarda aí que tem muita aventura aí pela frente. A Praia da Cocanha fica localizada em Caraguatatuba, no litoral norte de São Paulo. Ela é uma das praias mais bonitas de Caraguatatuba. De fácil acesso, é localizada a 12 quilômetros do centro da cidade. Ela é conhecida pelas suas águas calmas e cristalinas, perfeita para crianças, prática de pesca e mergulho. Ela tem como uma das praias vizinhas a Praia da Mococa, que é essa que eu estou mostrando para vocês agora. E essa é a faixa de areia, né, que vai até esse morro. Esse morro é o que separa as duas praias. Olha isso, vamos dar um zoom aqui para vocês verem. Essa aqui, pessoal, é a Pedra da Tartaruga. Eu vou mostrar uma foto, olha só. Um ótimo lugar aqui para tirar fotos. E esta é a Praia da Cocanha. Com uma extensão de 1 quilômetro de faixa de areia branca, a praia oferece amplo espaço para caminhadas, esportes na areia e momentos de contemplação. E aqui, pessoal, ela faz divisa com a Praia Massaguaçu, né? O que separa ela é o Rio Cocanha, um rio lindo que desemboca no mar. Vamos lá, vamos embora. O barquinho tá chegando aqui, ó. Aí, pessoal, nós vamos ter que entrar na água de calça jeans, cara. Cabe 5 aí? Só foi o Ivens entrar e empacou. Olha lá agora, hein? Vai puxar agora. Estão esperando a onda aqui, pessoal, pra puxar o barco. É o Ivens que é pesado. É só esperar a maré subir. Vai lá, vai lá, vai lá. Bora!
cor da água azulzinha, pessoal. Bom, pessoal, acabamos de desembarcar aqui na ilha, né? Estamos aqui na Ilha da Cocanha. Olha só, o barquinho deixou a gente aqui. Atravessamos isso aqui, é uns 150 metros, mas se molhamos inteiro, pessoal. Achamos que não ia se molhar, se molhamos todo o equipamento, molhou tudo. Num espaço muito pequeno. E aqui, pessoal, vocês vão ver aqui, vou mostrar a trilha, né? Aqui tem a trilha e vou mostrar um pouco da praia pra vocês. Olha isso, pessoal, olha que paisagem linda. Essa daqui é a Ilha da Cocanha. E lá embaixo no horizonte a Praia da Cocanha, aqui em Caraguatatuba. E a trilha, pessoal, ela começa por aqui, ó. Olha isso. Já começa bem fechada aqui, né? Nós vamos subir lá no alto da ilha para poder mostrar esse casarão antigo que tem aqui. Pessoal, já subindo aqui a trilha, né? Bom, pessoal, chegamos aqui, né? Que é a entrada da trilha. Entrada da trilha. Uma trilha aqui, ó, que vai dar ali na casa abandonada. Olha isso, construído de pedras. Uma pia, parece uma pia ali, ó. É, ó. Uma pia aqui, ó, como se fosse um... É um forno. Um forno, né? Um fogão a lenha, a chaminézinha aqui, ó. Olha que bacana, é tudo em pedra. Tudo em pedra. Coloca madeira lá. É isso mesmo. Entendi. Quer dizer, já começa aqui, né? As ruínas aqui, aqui numa escadinha, ó. Descia lá pra baixo. Provavelmente era tudo aberto aqui. Vamos seguir aqui pra ver a escadinha. Provavelmente era tudo aberto aqui, ó. Olha a escadinha. Olha só que bacana. Vamos ver onde vai dar. Você desce aqui, ó. Aí, pessoal, aqui ó, tem os bambuzal aqui, ó. Tá vendo? Aqui eu acho que ele avistava todo o mar. É, ele aqui tinha a vista do mar. E tinha aqui esse forno aqui. Bem de frente pro mar, pessoal. Olha isso. O nome da família, pessoal, é um nome bem difícil. Eu vou colocar aí no vídeo pra vocês o sobrenome da família, né? É um nome bem difícil de falar, tá? Era um empresário que tinha várias empresas, inclusive uma tecelagem. Ele veio para o Brasil na década de 20. Isso, aí Santos era os lugares que o pessoal ia mais, né? Era para Santos. Aí depois da década de 60 começou a vir para o Guarujá e vim para cá. Foi essa década que eles vieram para cá. Umas 50, 60 mais ou menos. Era da alta sociedade. Isso, a alta sociedade frequentava essa ilha aqui nessa época. É, e ficou muito bem conhecida. E ele era pra pessoa querer cobiçar ela. E ele era pescador também. Esse empresário, ele era pescador. Ele ia pro Amazonas pra pescar. Inclusive, uma vez ele foi com um amigo dele, que o nome eu vou deixar aqui na tela, que foi um dos caras que ajudou a projetar essa mansão. A projetar a mansão. Isso mesmo. Então, pessoal, tem muita história aí. No voo de drone, a gente vai contar melhor a respeito, né? Olha só. A frente aqui, ó. Vai ficando abandonado, ninguém cuida, né? Olha isso, pessoal, a trilha. Essa ilha aqui, pelo que a gente viu, ela não, a energia elétrica vinha de gerador, né? Vinha de gerador. É isso mesmo. E a água, era de fonte, né? Eles utilizavam a água dessa fonte também, por causa de ter um jardim lá em cima, na frente do casarão. E esse jardim com era... o gerador ficava iluminado, né? Isso, ficava iluminado. Ia ser show, hein? Já pensou? Olha o lugar, cara, que paraíso. Fechado. Bom, pessoal, se vocês estão gostando do vídeo, deixa o like. Agora não sei na época, né? Compartilha. Talvez isso aqui fosse tudo aberto, cara. Comente aí o que vocês estão achando. Se achou. Eu achei um lugar muito interessante pra poder trazer aqui no canal. Ele não é um lugar tão deserto. Né? Mas tem uma história interessante para poder contar, porque o casarão se encontra abandonado. E é muito bonito, tanto o local onde ele se encontra, quanto o próprio casarão em si, né? Vocês vão ver que tem um jardinzinho na frente, que é a coisa mais linda. Vamos lá. Ih, ó, teve um desbarrancamento aqui, ó. É, desbarrancou aqui, pessoal. Desbarrancou, pessoal. Olha lá, ó. De ver que descolou a terra ali, ó. Essa época que a gente tá vindo aqui, né? Abril de 2023, vamos continuar.
muito. Olha isso, pessoal. Olha só. Tudo desmoronado. E aqui o barranco, ó. Se a gente cair aqui, vai embora. Vai lá pra praia. Vai embora. Pras rochas. Olha esse ponto aqui, ó. Vamos continuar. Aqui é bem calçado, ó. E tinha um Jeep, né, Valdir? É. O dono comprou um Jeep aqui que levava as pessoas lá do pier até a casa, né? Até a casa. Será que esse Jeep tá aí? Pode mandar. Lembrando que Jeep é depois dos anos 50, que foi depois da Segunda Guerra Mundial. Isso. Que foi feito para a Segunda Guerra Mundial e depois da Guerra Mundial que foi feito para outro Jeep. E aqui continua, você vê que aqui, ó, onde passava o Jeep, ó. O caminho onde passava o Jeep, pessoal. Olha isso, vai embora. Realmente fechado a trilha. Você vê que tem, você vê a construção aqui, ó, é o chão, né? A pavimentação do chão aqui. Eles fizeram tipo uns dentes pro Jeep poder subir tranquilamente, mesmo na chuva, né? Olha só. O dono aqui, o proprietário, era muito rico, era milionário, pessoal. Proprietário. Tem várias árvores cobrindo aqui, ó. Com certeza, pessoal, essa parte aqui era aberta na época que eles estavam aqui. Eles deviam ter essa a visão do oceano aqui, ó, do mar, da praia, né? Aqui é uma casinha bem simples, talvez de caseiro, né? É, então, caseiro, é verdade. Isso aqui é a primeira casa, né? Já tá toda abandonada. Vamos subir lá para mostrar? Vamos. É a casa do caseiro, pessoal. Aqui, ó. Aqui da ilha. É uma casinha já abandonada. Essa é bem simplesinha. Tem uma escadinha aqui, ó. Olha que da hora, cara. Pessoal, no meio das árvores, ó. Na verdade, a escadinha. Escada tava aí. É a árvore que cresceu. A árvore nasceu depois, né? Vamos ver. Vamos subir. Essa primeira parte. Olha que bacana, pessoal. Imagina a visão que o caseiro tinha daqui, né? O caseiro. Vocês queriam ser caseiro de uma casa dessa, pessoal? E aqui, ó, parece que era um tanque. É, um tanquinho. Um tanquinho. Pela construção, tá dando indício que era a casa do caseiro. Isso, é a impressão que se tem. Totalmente abandonado. Aqui é a cozinha, ó. Cozinha. A piazinha. Dá pra ver. A piazinha. Cuidado com o prego. A banheira aqui, ó. Você já tem a privada aqui ainda? Banheirinho. E nasceu uma plantinha lá, ó, pra vocês terem. Como sempre, né? Nasce sempre assim, né? Planta não, aqui dentro do vaso. Não, é um pé de fruta, ó. É? Pelo jeito. Imagina como vai sair o fruto. Eu peguei mais um cômodo. O cara morava bem, né, meu? Olha só, pessoal. Mais um quarto que também tinha uma porta. Janela lá. Bem, só sobrou ela ali, né? Tem uma bromélia. Que bacana. Aqui da parede, mas ali bem no meio da rua. Olha só, você vê a ferragem ainda das janelas, ó. É. Isso aqui nem funciona mais, funciona? Já tá enferrujado. Olha aqui. Que bacana, hein? Cara, muito legal, né, meu? Tá me surpreendendo, olha que nós nem chegamos no casarão. Será que aqui atrás tem alguma coisa? A natureza caprichou, né? Olha só, quatro. Meu, mais árvores caídas aqui, ó. Olha, tem mais uma escadinha aqui, pessoal. Aí, pessoal. Tem mais uma escadinha aqui. Olha isso, pessoal. Mais uma escada aqui, ó. Por trás. Atrás da casa, ó. Olha só. Olha só, cara. Tem mais uma escada aqui, ó. No meio da mata aqui, ó. A trilha que o Jeepão passava continua aqui. É, a trilha continua lá pra baixo, né? E aqui tem uma escada. Vamos subir. Ou talvez é a casa. É o acesso pro caseiro. Era o acesso pro caseiro. Rapaz, olha isso. Mais uma escadinha aqui. Isso aqui vai ficar décadas e décadas aqui, né, meu? Meu, é longa, cara, a escada. Olha o tamanho dessa escada, pessoal. Cuidado com o bicho, né? Olha lá. Olha, cara, a escada é longa, meu. Eu tô pegando as aranhas tudo pra mim. É bom que você vai na frente e vai limpando.
O meu medo é marimbondo aqui, cara. Cobra. É, galera. Não, mas cobra nesse lugar é bastante também, viu, meu? Olha só, pessoal. Rapaz. Olha só. É como se fosse um jardim aqui. Um jardinzinho aqui, né? Tem uma trilha pra cá, ó. Olha, pessoal, aqui, ó. Uma estrutura. Cuidado aqui, ó. Tem água aqui, ó. Tem realmente uma paredinha aqui, ó. Você pode chegar na casa, por aqui. Olha só, cara. Vamos só até aquela onde tem a abertura ali. Pra ver se tem, ó. Olha isso. Literalmente tudo fechado. Cara, ninguém sobe aqui. É só nós mesmo pra poder subir essa mata fechada aqui. É? Acho que é o casarão aqui, cara. Acessamos o casarão por outro lado. Olha só, cara. Aqui já tem uma banheira. Isso aqui era uma banheira, ó. É. Né? É uma banheira. É uma banheira mesmo, ó. A banheira do casarão, ó. De ferro? É. De ferro, meu. Não é fraco, não. Chegamos no casarão. Cara, mas olha. Nós chegamos na parte de trás do casarão. Olha só, cara. Estamos no topo da ilha. Olha isso. Cara, olha aqui, gente. Olha só, pessoal. Olha como era grande essa casa. Olha só. As janelas, né? O formato que tinha. Colunas aqui, ó. Olha a coluna. Olha lá. Cara, que lugar louco, meu. Muito top. Olha isso, galera. Olha isso. Olha só, cara. Incrível. O Jeep vinha por essa trilha. O Jeep vinha até aqui, ó. Olha que bacana. Luxuoso, importado. Ah, parava aqui. Parava aqui. O pessoal só tinha o trabalho de subir essa escada. É verdade. Não molhava nem o pé aqui, né? Nem molhava. Nem molhava. Bom, vamos entrar? Adentrar? Vamos lá, vamos adentrar aqui. Eu também tô louco pra mostrar pra vocês. Então, vamos conhecer os aposentos aqui da... Olha só. Ó, já começa com o formato da porta e da janela, né? Da... Meio árabe, né? Você falou que ele é uma família da Armênia, né? Da Armênia, é. A Armênia é uma nação localizada no extremo leste da Europa, próxima à fronteira com o continente asiático. Ela faz fronteira com a Turquia, Geórgia, Azerbaijão e Irã. A arquitetura armênia medieval, e as igrejas armênias em particular, têm várias características que alguns acreditam ser o primeiro estilo nacional de construção de igrejas. Essa geometria sagrada é evidente em todos os templos. Para as pessoas que o criaram, era a personificação perfeita de sua comunhão com o universo. Note que, embora a geometria sagrada tenha sido usada principalmente em edifícios religiosos, os edifícios seculares adotaram alguns aspectos dela. Mas é realmente, lembra um negócio meio... É, meio árabe, né? Lembra um negócio meio árabe. Olha a coluna lá atrás, você viu? É, que bonito. Nossa, dá um destaque, né? Pô, essa coluna, nós passamos por ela, eu não reparei nela. Não, a gente viu aqui do canto, tem uma igual aqui. É, tem uma que eu vi, mas aquela ali, olha só a coluna. Olha isso. Como é que ela destaca bem aqui, né? Olha isso. O que que... Olha, são várias colunas, viu? É, que acho que... É, segue, ó. Levava um encanamento, um encanamento, ó. Coluna de pedras, tem outra ali, ó. Tem um muro ali, ó. Vamos ver. Vamos lá. Depois a gente vai ver lá.
Então aqui é a porta, nós vamos. É hora de entrar na sala. Tem tipo um barzinho. Olha só, cara, que legal. Um barzinho, meu. Um barzinho. Olá, pessoal. Olha aqui de novo o Marcel fazendo mais um FPV bacana pra vocês. Vídeo novo no canal, galera. E no vídeo de hoje vou mostrar pra vocês uma mansão abandonada em uma ilha paradisíaca que existe aqui no litoral norte de São Paulo. Além de mostrar essa mansão que hoje está escondida no meio da mata, eu vou contar a história da família que eram proprietários desse casarão. Uma família muito importante aqui de São Paulo na década de 50. Mas antes de começar a história, eu quero mostrar essa linda paisagem aqui de Caraguatatuba. É uma das praias mais bonitas de Caraguá. Daqui podemos ver a Praia da Cocanha, né? No começo do vídeo eu conto um pouco da região que fica a praia. E daqui podemos ter um ângulo diferente para contemplar a beleza dessa paisagem. Um ângulo visto da ilha. Aqui logo abaixo podemos já ver, de longe, no meio da mata, a mansão abandonada. Isso mesmo, pessoal. Daqui a pouquinho eu vou chegar bem pertinho para mostrar para vocês. Pessoal, cercada pelo Oceano Atlântico e com deslumbrantes vistas para o mar, a Ilha da Cocanha tem uma floresta de Mata Atlântica preservada. Ela possui uma área aí pouco maior de 40 mil metros quadrados. Ela conta aí com duas praias, né? E a estrada que vai da praia até a casa principal, além de várias trilhas com minas d'água. Realmente é uma ilha paradisíaca. E daqui, ó, conseguimos perceber o formato de coração que ela tem vista de cima. Quando eu digo que a estrada vai da praia até a casa principal, é porque não é só a mansão do milionário que existe aí na ilha. Existe também as ruínas do que foi um dia a casa do caseiro, que cuidava aqui da ilha enquanto a família estava fora. E ao visitar esse casarão, tivemos uma bela surpresa. A história conta que os antigos proprietários subiam com jipe da praia até o casarão. Isso mesmo, pois o terreno realmente é bem acidentado. Então eles fizeram uma estrada que seguia um jipe até o casarão. E para nossa surpresa, encontramos esse jipe que está aí no meio da mata há décadas. E até o final do vídeo mostrarei para vocês. Vamos fazer o torno aqui na ilha, mostrar para vocês pelo outro lado. Né? A gente consegue perceber que a mata realmente tomou conta aqui do local. Apenas o casarão, né, o lugar onde não cresceu árvore, aquela parte. E aqui embaixo, parece uma clareira aqui, tá vendo? Pessoal, eu vou mostrar para vocês agora uma foto antiga que foi tirada de um helicóptero. Isso mesmo, é a única foto antiga que eu achei na internet. Olha só, tá vendo? Essa foto, conseguimos ver as estruturas aqui, ó, o casarão. Olha só, aqui atrás do casarão, podíamos ver que tem algo aqui. E nós não conseguimos ver nada porque isso realmente estava coberto pela mata. E aqui embaixo, ó, bem nessa clareira que eu estou mostrando para vocês com o drone, tinha uma piscina. Eu acredito, se uma piscina isso aqui, né? A impressão que se tem é que era uma piscina bem onde está essa clareira aqui, olha só. Olha que bacana, pessoal. Realmente, o poder que tem a natureza de encobrir todo o passado. Essa ilha, pessoal, na década de 50, pertencia à família armênia Keltenedian. Não sei se é assim que pronuncia, se não for eu peço desculpas. Uma das famílias mais importantes da capital paulista. Dentre as várias empresas famosas que eles possuíam, a mais emblemática foi a Varã Motores, uma das empresas pioneiras na indústria automobilística do Brasil. Ó, bem aqui embaixo podemos ver que teve um deslizamento de terra aqui, tá vendo? Olha só, chega mais perto. Esse deslizamento, pessoal, foi por causa das chuvas muito fortes que teve no início do ano. Quem não lembra daquelas tragédias que aconteceu aqui no litoral norte? Esse deslizamento de terra bloqueou parte da antiga estrada que existe aqui na ilha. No vlog eu mostrei mais de perto como ficou. Nós passamos por cima dessa terra para poder continuar o caminho até a mansão.
antes de continuar a história, eu tenho um pedido a fazer para você. Se você está assistindo o vídeo aqui do canal pela primeira vez e gosta de histórias e lugares antigos e abandonados como esse aqui, se inscreva no canal e aperte o sininho, pois assim que eu colocar um vídeo aqui no canal, o YouTube notifica você. E também quero agradecer a todos os inscritos que estão sempre assistindo, deixando um like e comentando. Muito obrigado mesmo de coração. E se você quiser me seguir lá no Instagram, lá eu também coloco o conteúdo dos bastidores das nossas explorações. Eu vou deixar aqui em cima o endereço do Instagram para depois que terminar o vídeo, vocês fazerem uma visita. Tenho certeza que você vai adorar. Eu deixo muito conteúdo lá. Vamos chegar mais próximo aqui dessas árvores, dessas folhagens. Vamos descer, ó. Lá embaixo nós não conseguimos nem ver o chão. A natureza realmente tomou conta aqui da ilha depois que foi abandonada. Vamos passar por aqui, ó. Voar que nem um pássaro, pessoal. Estamos literalmente voando que nem um pássaro aqui sobre a Ilha da Cocanha. E agora eu vou mostrar para vocês, quero ver onde tá, olha só, à esquerda nós encontramos a praia, olha lá, lá embaixo o mar. E à direita, eu estou meio perdido aqui, mas eu sei que o casarão, a mansão da família Varan está em algum lugar aqui, pessoal. Onde será? Vou fazer o torno aqui, ó. Acredito que ela se encontra por aqui. Ah lá, estamos vendo ela, pessoal. Apresento a vocês a mansão da família Keltenedian. Um casarão que se encontra aqui no topo da ilha há mais de 70 anos. E olha que vista incrível que temos aqui de cima. E este corredor aqui na frente que estamos vendo é o caminho de entrada da praia até o casarão. Era por aqui que os moradores subiam. Eu vou dar um zoom agora na imagem. Olha só, reparem na estradinha de concreto que foi construída para a locomoção do jipe que trazia os moradores da praia até a mansão. Olha isso, vou fazer o torno aqui. E olha só, você imagina que o jipe parava bem aqui e as pessoas subiam por essa escada. Antes de entrar na mansão com o drone, vou contar um pouco mais a respeito da família Keltenedian. Além da Varan Motores, eles eram donos de outras empresas, não menos importante, como o famoso Hotel Danúbio, que existia em São Paulo. Quem passa pela Avenida Brigadeiro Luiz Antônio não deixa de notar a imponente construção, por anos abandonada, e que outrora foi um dos maiores e mais elegantes hotéis de São Paulo. Por décadas, pessoal, esse hotel ostentou o charme e o conforto que era hospedar-se em um dos mais badalados endereços da região central de São Paulo. E convido você a entrar comigo no casarão. Mostrarei para você, em ângulos que só o drone pode trazer, os detalhes desse casarão. Começando por esse cômodo, né? Vemos aqui um banco, temos um banco aqui, ó. Olha o chão, nós conseguimos ver os ladrilhos, né? De época, olha isso. Passar por aqui pela porta, aqui, ó, bem na frente, olha só. Temos um barzinho, isso mesmo, pessoal. O barzinho ainda está aqui, ó, todo feito em madeira. E você tá vendo essa janelinha aí? Daqui a pouco eu vou falar para vocês uma curiosidade dela. Primeiro, olha só, vou mostrar aqui, ó. Olha, vou fazer o torninho aqui. Olha só, todo em madeira, você imagina aqui, tava os drinks, né? As bebidas, toda espalhada. O pessoal aqui se reunindo aqui na sala, essa aqui era a sala do casarão. E aqui, como eu falei para vocês, pessoal, tinha uma escotilha de navio bem nesse local. Olha que bacana, pessoal. O detalhe era escotilha de navios de barcos que foram naufragados aqui em volta da ilha. Eles utilizaram essas escotilhas e colocaram aqui nos detalhes do casarão. E olha só o detalhe dessas portas. Elas funcionam, pessoal, até hoje. Elas são aquelas portas de correr. E funciona até hoje, 70 anos depois, elas estão funcionando. Aqui, ó, temos duas colunas de madeira, né, e uma aqui no teto. E essas correntes.
Não sei para que serve. Acredito que seja para colocar vasos essa corrente. Se você souber, põe aqui nos comentários por que ele utilizava uma corrente no meio da sala. Tá vendo? Tem gesso aqui. Ainda tem gesso na janela. E os gessos do teto estão aqui ainda preservados. Vamos agora passar pela janela, que eu quero mostrar algo muito curioso aqui fora para vocês. A família também era proprietária de uma tecelagem, o Lanifício Varan, a maior empresa da América Latina nesse setor naquela época. Para você ver como era importante, hoje ela se transformou na marca Vicuña Têxtil, uma líder de mercado. Vamos fazer a volta, subir aqui. Olha que interessante, pessoal. Eles tinham aqui captação de água de chuva. Em volta de toda a calha do casarão, possuía esses canos, onde levava água até um reservatório, que daqui a pouco eu vou mostrar para vocês. E essa é a chaminé aqui do casarão. Vamos fazer o torno aqui, ó. A gente podemos ver que tem uma tampa aqui de concreto por cima para proteger, né? Lá embaixo, pessoal, tá vendo? Tem a Praia da Cocanha. Dá para ver daqui do alto da chaminé. Olha que interessante. Em volta, toda a mata, né? Toda a vegetação que tomou conta aqui da área do casarão. E agora eu quero mostrar para vocês, procurar, que eu sei que está por aqui o reservatório, onde é acumulado a água da chuva. Isso mesmo, pessoal. É o local onde ficava guardado a água para os moradores usarem, né, aqui no casarão. Vamos fazer o turno aqui, ó. Ela tá por aqui, ah, ali embaixo, tá vendo? Tá vendo aquela laje ali, ó? É bem ali que ficava o reservatório. Vamos descer aqui, passar aqui no meio dessas folhas. Olha lá. Dá para ver aqui o cano passando, né, que vem das calhas e entrava aqui para dentro. Então esse aqui, pessoal, era o reservatório onde ficava a água acumulada da chuva para os moradores aqui poderem usar. Eu vou contar um pouco agora da história do armênio Marcos Varan Keltenedian. Ele chegou no Brasil na década de 20 e foi trabalhar de mascate na indústria têxtil Gasparian. Mascate, para quem não sabe, é aqueles vendedores ambulantes. Ele começou vendendo tecido na rua, pessoal, olha isso. E com o passar do tempo, criou todo esse império. E olha só essa coluna de pedras, fazer o turno aqui, ó. A mata já tá tomando conta dessa coluna também, tá vendo? Ela segura os canos que leva até o reservatório. E vamos passar aqui por essa janela, né? Olha só, você imagina, pessoal, a visão que os moradores não tinham daqui, ó. Olha só, que imagem linda. Com certeza não tinha essa vegetação na frente, né? Era tudo livre para eles poderem ver o mar. Olha que bacana, pessoal, fazer o torno aqui, ó. A porta, como eu disse para vocês, está ainda em funcionamento, né? Mas eu quero mostrar para vocês aqui fora. Esse calçamento que existe aqui no corredor, pessoal, à noite era todo iluminado por um gerador. Imagina como não era bonito aqui o local. O gerador era muito potente, ele dava conta de iluminar o casarão e os jardins. A iluminação, então, vinha desde a praia lá embaixo até aqui em cima. Continuando a história, pessoal, o armênio Marcos Varan vivia em São Paulo e ele fundou em dezembro de 1945 a Varan Motores, uma distribuidora e montadora de veículos Nash. A Varan Motores S.A. foi a segunda empresa do setor automobilístico a se instalar em São Bernardo do Campo, São Paulo. A fábrica foi construída no quilômetro 23 da rodovia Anchieta, sentido centro, como podemos ver aí na foto. Vamos passar de novo pela janela, que eu quero mostrar agora para vocês com detalhes o barzinho. Quero mostrar com detalhes, vou passar aqui pela coluna. Eu quero mostrar o detalhe da madeira. Olha só, chegar bem pertinho para vocês verem. Olha isso, pessoal. É cheio de furinho as madeiras, tá vendo? Nós podemos ver esses furos nos batentes das portas e nos batentes das janelas. Então toda a casa tinha essa decoração. Que será? Dá pra gente imaginar? Será que tinha conchas coladas aqui nesses buracos? Dá pra imaginar isso, né? Eu não sei. Se vocês souberem, se vocês que conhecem mais sobre decoração souberem o que poderia ter aí, ou é assim mesmo? Era tudo assim mesmo, olha isso.
Olha que interessante. Se vocês souber se essa decoração, como poderia ser essa decoração aqui do barzinho, coloca aqui nos comentários. Olha só o batente da porta. Todo cheio de furinho também. As escadas, toda a decoração era cheia desses furos. E continuando a história, como eu disse antes, Avaram Motores foi representante oficial da Nash no início de 1946. Ela montava os carros no sistema CKD. CKD, pessoal, significa que ela apenas montava os carros americanos da Nash. Eles eram importados para o Brasil todo desmontado, diferente da produção que a fábrica constrói 100% do carro, como a Ford já fazia aqui na época. Eu vou mostrar para vocês agora umas fotos dos carros que a Avaram Motores montava. Era três modelos de veículos Nash. O Ambassador, que é esse que vocês estão vendo, bem imponente. O Statesman, que é esse aqui, que é lindo, olha só. Vou mandar outra foto aqui para vocês, olha só que bacana. E o Rambler, pessoal, que é esse carro lindo que vocês estão vendo aí. Realmente era muito bonito. Uma curiosidade, a Nash Motors foi fundada em 1916 nos Estados Unidos por um ex-presidente da General Motors. Ela foi pioneira nos veículos com monobloco no país, conhecidos como Air Flights. E eu vou agora mostrar para vocês o segundo andar aqui do casarão. E vamos subir com o drone essa escada, como se tivéssemos com uma câmera na mão. Olha isso, pessoal, vamos subindo devagar. Enquanto isso, enquanto subimos, dá uma olhadinha no corrimão. Olha só o corrimão, né? Os detalhes dos furinhos que vimos lá embaixo no barzinho. Você vê que era tudo com esses mesmos detalhes, né? Bem decorado. Olha só, vamos baixar a câmera aqui, ó. Você imagina que tinha o carpete aqui na escada, né? Realmente devia ser muito lindo. Vamos atravessar o corredor. Esse aqui, ó, temos uma sala ampla. E ali, ó, tá vendo o teto? Aqui o teto já desabou. Vamos subir um pouco aqui para vocês verem. Olha só, uma imagem que só o drone pode trazer, bem ao lado do gesso. E olha essa parede, pessoal. Olha que sinistra essa parede. A mata, né, a vegetação já tomando conta aqui das paredes aqui, aqui do casarão. E vamos subir aqui, vamos chegar para cá. Olha só, vamos ver o que tem aqui dentro do forro. Só o drone mesmo para trazer essas imagens para nós. Olha só, a imagem por dentro do forro de gesso, os arames segurando. Olha isso, pessoal. Olha só que bacana, realmente vendo todos os detalhes aqui do casarão da Ilha da Cocanha. Vamos descer, quero fazer o torno aqui agora. Aqui tá sem porta, já tiraram a porta daqui. Dá para perceber que o cômodo é bem amplo, como todos os outros da casa. O teto aqui, você viu que tá quebrado, né? A maioria dos tetos dos cômodos estão quebrados. Pessoal, na época, Santos era o local preferido dos paulistanos. E o Guarujá começava a surgir como uma opção de veraneio à beira-mar. Vamos fazer o torno aqui. Olha só essa árvore, pessoal. Olha isso. A árvore toda dessecada. Olha que sinistro. A janela aberta lá no fundo, ó. Imagina só como deve ser isso aqui à noite, hein? Esse casarão aqui no topo dessa ilha à noite. Loucura. Pessoal, para diferenciar, o Marcos Varan veio aqui para a ilha onde tinha as praias quase desertas e construiu o casarão em seu topo. E daqui de cima ele tinha visão das praias da Cocanha, Massaguaçu, Mococa e Tabatinga. Dá até para imaginar como devia ser linda essas praias desertas. E aqui embaixo, pessoal, você está vendo esses riscos na água? Esta é a Fazenda de Mariscos. E eu vou mostrar para vocês agora um vídeo que fizemos bem de perto e contar a importância que essa fazenda tem aqui para os moradores da região. Esta é a maior fazenda de mexilhões do estado de São Paulo, produzindo cerca de 8 mil toneladas por ano. É uma fazenda de marisco sustentável, onde são cultivados diferentes tipos de mariscos, como mexilhões, ostras e vieiras, com práticas de preservação ambiental. Além do cultivo, a fazenda é rota de passeio para quem quer conhecer o plantio submerso. Esses sistemas incluem estruturas suspensas no mar, onde os mariscos são fixados e alimentados naturalmente pelo ambiente marinho. Pessoal, uma curiosidade, esta ilha, nos anos 70, foi cobiçada nada mais nada menos que pelo rei Roberto Carlos. Assim, pessoal, podemos imaginar que na década de 70,
ela devia estar muito, mas muito bem conservada ainda. Não como encontramos hoje, né? As estruturas todas abandonadas, apesar da ilha ser um paraíso, num local lindo, né? Esse casarão, essa mansão, com certeza era o melhor que existia naquela época. E agora, vamos passar por aqui, ó, pela árvore, vamos entrar aqui no terraço de cima do segundo andar. Olha isso, pessoal. Olha que linda essa imagem. Olha só, você percebe a arquitetura aqui do terraço, é da mesma forma que lá embaixo, só que no teu bico, né? Ela começa arredondada e em cima é reto, olha isso. Fazer o torno aqui, ó, você vê que o beiral ainda continua intacto aqui embaixo, olha só. E aqui, bem aqui, a visão que eles deviam ter, essas celebridades que vinham aqui, né, deviam ter do oceano. Olha que bacana, pessoal. Imagina passar um final de semana num lugar desse. Outra curiosidade, pessoal, é que Getúlio Vargas esteve aqui na ilha, pois era amigo pessoal da família Varan. Vamos entrar aqui nesse cômodo? Olha só, esse aqui já tá tudo quebrado, tá vendo? Isso tudo detonado, o teto, né? Tive aqui as paredes descascadas. Olha lá, fazer o torno aqui, ó. Olha lá, a porta lá, tudo destruído. Bom, pessoal, esta ilha ela era usada para encontros de celebridades e políticos daquela época. A alta sociedade paulistana estava sempre presente aqui no casarão. Existe uma praia atrás da ilha que fica de frente com o oceano, onde eram feitas festas para essas celebridades. Vou pegar esse corredor por trás da casa que nos leva ao jardim e até a casa do caseiro. O caseiro foi amigo pessoal do Marcos Varan e era ele que tomava conta da ilha na ausência do chefe. E continuando a história da Varan Motores, a montadora de veículos também montava, pessoal, caminhões Nash. Sim, isso mesmo, havia caminhões Nash. Eu vou mostrar agora algumas fotos antigas dos caminhões que era montado aqui na fábrica, olha só. Aqui são fotos antigas dos caminhões que fizeram muito sucesso na década de 50. Olha que bacana, pessoal, foi tudo montado na Varan Motores, para vocês verem a importância que teve essa fábrica aqui no Brasil. Estava situada em São Bernardo do Campo, né? Ali na rodovia Anchieta. E agora eu vou mostrar para vocês umas fotos das instalações lá na rodovia. Para que empresa foi passada as instalações depois que a Varan Motores fechou e quem se encontra hoje no terreno? Tá vendo aquele emblema ali, ó? Fiat. Mais tarde vou mostrar para vocês por que que tá escrito Fiat ali. Aí, pessoal, em 1958, as instalações foram alugadas para a Cinca e mais tarde foi adquirida por ela. E hoje, pessoal, o terreno da antiga Varan Motores pertence ao depósito da Casas Bahia, no quilômetro 23 da Anchieta. Você com certeza já deve ter visto quando passou por lá. E continuando, eu vou dar o zoom aqui, ó. Bem aqui à esquerda era o antigo jardim aqui do casarão. Bem aqui, ó, tem umas estruturas, um murinho que lhe dá a volta em todo esse matagal que você tá vendo. Então, exatamente aqui era o jardim aqui do casarão. Você imagina que não era lindo, né? Diz que todo esse jardim era iluminado por aquele gerador que existia aqui. Então, além de iluminar a casa e toda a passagem da praia até o casarão, iluminava também o jardim. E aqui no meio da vegetação forma um buraco e podemos perceber, ó, que tem uma escada que desce, tá vendo? Olha só, vamos passar por aqui, ó. Vamos descer com o drone, tomar cuidado, que tem muitas folhas aqui, folhas secas. E essa escada que é muito longa e ela desce, pessoal, até a casa do antigo caseiro. Então era por aqui que ele vinha para cuidar do jardim e cuidar da casa. O Marcos Varan tinha vários hobbies, e entre eles a caça e a pesca. Ele ia caçar na África do Sul com os amigos e também pescava no Amazonas e no Mato Grosso. Olha só que tá fechado, toma cuidado aqui. Opa, pegou aqui a folha. Rapaz, quase derruba o drone, pessoal. Por causa desse hobby, ele possuía muitas armas. E dizem que uma vez o exército invadiu a ilha procurando armas. Olha que interessante. Existe até uma lenda, pessoal, que o dono pediu para o amigo que tomava conta aqui do casarão enterrar as armas aqui na ilha. Mas isso é só uma lenda, pessoal. Essa pessoa que ele pediu para enterrar é que morava aqui, ó. Tá vendo? Essa aqui é a casa do caseiro.
E eu vou mostrar para vocês o detalhe da casa onde vivia o Caiçara Epifânio de Oliveira Carlota, mais conhecido como João Ité. Ele morava aqui na ilha, pessoal, e essa era a casa dele. Olha só, chega mais perto aqui, ó. Olha isso, tem uma lâmpada aqui ainda. A estrutura do telhado foi toda embora e ficou a lâmpada. Vou chegar bem pertinho, olha só que magnífico. Só o drone mesmo para trazer umas imagens assim, pessoal. Olha só, passar aqui por baixo, você vê que a casa era muito grande. Era uma casa grande e lá, ó, bem ali na frente, era onde ficava a praia. Então você imagina a visão que o caseiro e a sua família tinha aqui do local. Vamos passar aqui para outro cômodo. Vemos que já está crescendo árvore aqui dentro, tá vendo? O matagal realmente tomou conta aqui do cômodo, olha só. E ali, o que é aquilo? Uma corda? Uma corda pendurada, né? Chega mais perto aqui, ó. O que será que eles faziam com essa corda? Olha isso, pessoal. Aqui nós conseguimos ter uma visão melhor do cômodo. E aqui em cima, olha isso. Uma lâmpada, tá vendo? Outra lâmpada. A lâmpada do outro cômodo aqui na estrutura. Pessoal, o João Ité, além de amigo da família Varan, ele era o braço direito do Marcos. Foi ele quem coordenou a construção do casarão aqui da Ilha da Cocanha. Ele era o caseiro que tomava conta de toda a ilha. Toda vez que o Marcos Varan ia viajar para o Amazonas ou o Mato Grosso, ele levava junto o amigo. E aqui embaixo, ó, podemos ver a pavimentação que existia aqui da estradinha até chegar no casarão. Olha só, tá vendo? Então era essa pavimentação que subia o jipe. Essa pavimentação, como eu disse, ela era toda iluminada, desde lá de baixo até lá em cima. Até o final do vídeo, eu vou mostrar para vocês o jipe que nós encontramos abandonado em meio à mata. Então, vocês não podem perder, fique até o final que vocês vão ver o jipe que ficou décadas e décadas abandonado aqui na mata. E aqui, um outro ângulo da casa do caseiro para vocês. E continuando a história da Varan Motores, você lembra daquele emblema da Fiat na frente da fábrica? Então, em paralelo com sua principal operação, que era a montagem de automóveis e caminhões norte-americanos Nash, a fábrica Varan Motores também montou carros da Fiat. Isso foi na primeira metade da década de 50. Ela produziu os modelos Fiat 1400 e 1900, sedãs de quatro portas, além de ônibus e caminhões da marca Fiat. A empresa assumiu as montagens dos Fiat até 1955. Ela chegou também a montar os jipes Nissan Patrol, mas os jipes foi montado por pouco tempo, a partir do início de 1955. Mais uma curiosidade, pessoal, muitas partes dos veículos tinham os detalhes em madeira, como por exemplo, as portas e janelas. Com isso, a Varan Motores trouxe vários imigrantes armênios capacitados para fazer esse trabalho em madeira. Quando a Varan fechou, esses imigrantes partiram para o ramo de imóveis. Por isso, hoje, São Bernardo do Campo é conhecido como a cidade dos automóveis e dos móveis. E vamos voando pela copa das árvores como um pássaro, para ver o mar e a praia. Pessoal, nesse vídeo eu resumi de um modo rápido a importância da fábrica Varan Motores para o Brasil. Se você quiser saber mais a respeito e ir a fundo na história, tem um canal muito bom que fala sobre veículos nacionais em documentários. Eu vou deixar o link da história completa da Varan Motores na descrição desse vídeo. E aqui, pessoal, olha só a imagem linda. A ilhota, tem outra ilhota ali bem próxima aqui à Ilha da Cocanha, e essa ilha é magnífica. E eu não podia deixar de mostrar para vocês a nascente de água que existe aqui na ilha. Fizemos um vídeo dessa nascente e ela fica bem nessa parte do coração da ilha. Vejam o vídeo. E
E esta é a nascente da Ilha da Cocanha. A natureza realmente nos surpreende. A água cai aqui pelas rochas, tá vendo? Eles colocaram uma mangueira para aproveitar a água aqui, ó. Desse outro lado. Olha que bacana, pessoal. Pessoal, agora vocês vão ver o vlog onde nós entramos no casarão e mostramos com detalhes para vocês. E se vocês ainda não me seguem no Instagram, eu vou deixar o endereço aqui em cima. Depois do vídeo, dá uma passadinha lá, me segue lá no Instagram. E fique agora com o vlog da mansão abandonada na Ilha da Cocanha. Olha só. A porta aqui, ó. Ó, pessoal, ainda tá funcionando, ó. Então aqui é a porta, nós vamos... É hora de entrar na sala. Olha os detalhes aqui da... Em cima do telhado. É gesso, né? Tudo em gesso, ó. Olha só. Você vê gesso aqui na janela, em volta da janela, ó. Tudo trabalhado, né? Com esses furinhos aqui, ó. Tá vendo? Tem essa coluna aqui, ó, de madeira segurando aqui, ó. O que seria essa planta? Coluna. Cara, isso aqui devia ser tudo enfeitado com planta, com flor. Você vê aqui a porta ainda aqui, ó. Você abre e fecha aqui, ó. Olha só, não dá. É, ela tá emperrada, pessoal, mas ó. Dá ainda pra arrumar, dá pra deixar certinho uma casa, essa casa, viu, meu? Mais outra porta aqui, ó, tá entrada, né? Olha só. Rapaz, hein? Tem outra escada top aqui. Tem dois sofás que eles utilizavam na época. Mais uma janela aqui. Olha só. A sala. Olha que bonito, pessoal. O barzinho, né? Com os detalhes aqui embaixo. Você vê os detalhes. Muito chique, ó. As madeiras com essas, com esses buraquinhos, que é os mesmos buraquinhos que tem no gesso que eu mostrei pra vocês da janela, lá todo trabalhado nesses buraquinhos, ó. Olha isso. E fora, pessoal, essa mansão maravilhosa, você imagina o local, né? Olha só. Aqui o carro. Aqui nós estamos dentro do barzinho, ó. Aqui dentro do barzinho. Olha isso. Que bacana. Os detalhes da madeira. Você imagina aqui, né? Dá pra imaginar. Isso aqui cheio de garrafa, de bebida. Né? Tinha com certeza alguns espelhos aqui no meio, né? Eu imagino. Aqui, ó. Eles faziam as bebidas aqui embaixo, pessoal. Olha isso. Várias portas, ó. Tá emperradas. Várias portas emperradas, igual aqui. Tá muito bem conservado o local. Aqui, ó, mais um quarto. Olha isso, mais um quarto aqui, ó. Olha que bacana. Um quarto, uma janela que sai, você vê aqui fora, onde sai aquela coluna que eu mostrei pra vocês. Nós vamos ver se é por acaso ali a piscina, se não é, onde a gente vai ver por que que esses encanamentos estão indo pra lá. Mais um banheiro. Olha só, todo azulejado, pessoal, o banheiro. Olha isso, todo azulejado. Você vê aqui, ó, a pia, a privada. E ó, a janela, é os detalhes aqui da dos azulejos, olha isso, esse aqui é os detalhes do azulejo. Vamos continuar, essa porta aqui tá derrubada, né, mas você vê aqui, ó, você vê que é bem antiga, né, a fechadura. Aqui outro banheiro, pessoal, do mesmo jeito que aquele, outro banheiro, os azulejos. A janela bem parecida, aqui só tomava banho, tá vendo? Tinha um chuveiro e a piazinha aqui, ó. E os mesmos detalhes do outro banheiro, tá vendo? O registro ali, ó. E aqui embaixo da escada, tem uma escada que vai pro segundo andar. Mas antes, pessoal, olha só isso aqui. O que, que seria isso aqui, pessoal? O que vocês acham que seria? Tem um banquinho aqui, ó.
sei lá, um... Se vocês souberem, põe aqui nos comentários o que pode ser esse cômodo aqui, ó. E aqui, ó, uma varanda, né? Uma varandinha, aqui é o... onde ficava o tanque, né? E aqui fora, eu vou te mostrar, ó, a escada. Que para quem vinha, né, com o jipe que eu falei para vocês, parava ali, ó, e subia essa escada. Tá vendo? Aqui com certeza devia ter um jardim lindo, né, pessoal? Olha isso. E essa aqui, a lateral do casarão. Agora nós vamos subir no segundo andar. Vamos subir no segundo andar. Subir as escadas. Ó, ó os detalhes aqui da porta. Olha a espessura dessa porta. Os detalhes. Os furinhos. Azul e branco. Vamos subir agora as escadas. Ó, toda a... toda o corrimão tem os detalhes de furinho. Igual é no gesso, igual é no barzinho. Olha que interessante, pessoal. Olha só. As janelas ali, ó. Janelas. As portas, as batentes das portas, né? Mais um banheiro aqui, ó. Olha isso. Mais um banheiro. Esse aqui é um pouco mais claro, né? Ó, tem um móvel aqui, né? Muito bacana. Olha o tamanho dessa sala, meu. Olha isso. Os detalhes ali do gesso, ó. Olha só a janela. Imagina só, pessoal, você dormindo aqui, ó, com esse visual. É muito bacana, meu. Realmente um casarão abandonado num lugar incrível. Aqui, pessoal, não é só o casarão abandonado, mas o lugar. O lugar é espetacular. Ilha da Cocanha, aqui em Caraguatatuba. Olha isso. Se vocês já conheciam, coloca aqui nos comentários. Olha só que bacana. Ah, aqui tem um banheirinho que parece, deixa eu ver aqui. É, tem um outro banheirinho aqui, ó. Ah, banheirão, cara. Banheirão. Olha só. É um banheiro. Lá tem lavatório. Cara, quantos banheiros aqui? Eu já vi uns quatro, é isso? Porque eu acho que tem umas duas ou três suítes, parece. É, olha isso. Aqui ficava uma pia, né? Tá faltando pia. No outro tem a pia, no outro, da outra suíte. Vamos ver aqui. E o gesso aqui já caiu, ó. Tá vendo? Só tem as estruturas que segura o telhado. Olha isso, outra sala aqui do mesmo tamanho que aquela, pessoal. Só que sem o gesso já, ó. Tudo pendurado, os arames. Rapaz, que lindo. Incrível esse lugar. Muito lindo lugar. Olha lá, a visão que temos lá de fora. Incrível, pessoal. Você vê que a samambaia já tomando conta aqui da parede, né? As telhas. E aqui, pessoal, olha isso. Olha isso. Que lugar, hein? Olha aqui. Olha a visão que temos daqui, cara. Não, aqui não é só o casarão em si. O casarão é lindo, né? Mas o lugar. O lugar. É o lugar que faz com que fique um casarão especial. Essa casa já era linda em qualquer lugar. É. Mas aqui é sensacional. Você falou tudo. Em qualquer lugar essa casa é linda, mas aqui... Vamos imaginar, na época que o pessoal morava, eles iam manter isso aqui, vai estar parado. Olha a visão. O cara viu o continente. Então, aqui. Não, olha a visão aqui do mar. É, então, ela consegue ver a praia lá. Se deixasse um pouco mais aparado, ficava mais legal ainda. Você queria ser dono de uma ilha? Cara, não, que dá muito trabalho. Imagina o IPTU. Não, dá muito trabalho na ilha. Dá muito trabalho ser dono de ilha, cara. Rapaz. Na realidade, eu queria ser, não queria ser dono de uma ilha, eu queria ser amigo do dono. Bom, pessoal, a gente está vendo aqui algumas informações do proprietário, aqui do antigo proprietário, né, desse casarão. O Christian vai falar um pouco para nós a respeito sobre o exército aqui, né? Pode falar, Christian. Não, então, o seu Marcos aqui, que era o proprietário, que comprou todo o empreendimento, mandou construir a casa, ele era pescador e caçador. Caçador. E colecionava armas. Por conta disso, ele colecionava armas. Aí, em 1964, com toda aquela situação do golpe militar, o exército veio fazer toda uma vistoria aqui na ilha em busca de armamento. Só que acabou não achando nada, né? E aí, o seu Marcos, aí ele
Ele começou a caçar na África do Sul. E ele começou a deixar aqui meio... Ele passou a não vir mais aqui, né? E aí ele morreu na década de 60. Ele morreu na década de 60. O filho dele não se interessou muito em querer mexer na casa. Depois o filho dele também faleceu, né? É, e aí o Condefat, que é o órgão que... De preservação, né? Ele acho que começou a colocar alguns empecilhos e a casa ficou meio que abandonada, né? É mais ou menos essa história aí. Então ele era um caçador, na realidade. Ele colecionava armas. Em 1964, o exército veio vistoriar a ilha para ver se tinha algum armamento aqui escondido. É. E ficou abandonado. E ficou esse casarão aqui, lindo, abandonado. Então tá aqui abandonado nessa ilha. Realmente... Uma história bacana. Aqui tem mais um cômodo aqui que eu não tinha visto, ó. Bem no meio aqui, ó. Você vê as janelas, ela tem esse formato diferente, né? Esses bicos. E olha só, tem outro quartinho aqui, ó. Outro quartinho aqui, ó. Olha isso. Janelas. Sabe, pessoal, pelo tanto de tempo que isso aqui tá abandonado, aí faz aí 50, 60 anos, né? Isso tá muito bem preservado. Isso é incrível, e bem no meio da natureza, né? No meio da natureza. Tem mais alguns detalhes aqui, né, que o Christian vai falar pra nós. Aquela casinha que a gente foi no começo ali, que é a menorzinha, que era do zelador aqui, que eu tomo conta. O zelador aqui era o João Ité, o nome do cara, João Ité. E ele que cuidou dessa casa aqui por muitos anos. Por muitos anos o João Ité cuidou dessa casa. E ele acabou falecendo em 2002. Ele faleceu em 2002 e segundo consta, ele levou consigo um segredo, que era onde que foram enterrados esse armamento todo aí que o Marcos tinha. Que o exército não achou. Nossa, que então o exército não achou. Pode ser que tenha. Então pode ser que tenha aqui em algum lugar realmente enterrado um armamento, que era da coleção pessoal do São Marcos. Caramba. Então o zelador morreu e levou consigo esse segredo aí. Ninguém sabe onde tá. Caramba! Essa é forte, hein? Essa aí é. Então em algum lugar aqui pode ser que esteja enterrado armamentos. Olha isso. É, detectorismo aí dá pra achar bastante coisinha aqui, né? Se você mexe com detectorismo, gosta desse negócio aí, deixe nos comentários, vem fazer uma visita. Isso, é isso mesmo. É isso aí. Ou se você sabe um pouco mais também dessa história que eu tô narrando, é o que a gente pesquisou, né? Mas de repente você sabe um pouco mais, até conheceu a família, deixa nos comentários também. É, qualquer um que souber um pouco mais do que a gente sabe, deixa um comentário aí no vídeo de todo mundo. É isso mesmo. Incrível, né, pessoal? Uma história realmente incrível aí, de um milionário aqui do Brasil, né? E que deixou os restos aqui de um casarão lindo aqui, num paraíso, né? Aqui, ó, as colunas aqui, nós estamos atrás da casa e subindo, isso aqui é uma coleta de água, né? É, eu acho que é uma coleta de água. Olha aqui, pessoal, olha a coluna de pedras. E vamos subir aqui, ó, tá meio difícil, aqui tá os matos cobrindo tudo, mas vamos tentar pra mostrar pra vocês. Olha aí, tem um tampão de ferro aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Laje, com o drone vai dar pra ver melhor, com certeza. Tem uma laje aqui, ó. Será que... Com certeza era uma caixa d'água. Uma caixa d'água grande aqui, né? Pra coletar água. É, ó. Esse cano aqui com certeza levava água do teste, tá vendo? Ó. Caia nas calhas, ó. Ó lá. Entendi. Caia na calha e coletava água. Coletava água aqui da chuva. É. Que bacana. Então aqui, coleta de água da chuva. Ia pelas calhas, descia pelo cano, vinha por gravidade e caía aqui, ó. É, e vinha do outro lado também, tá vendo o outro cano, ó? Então aqui tinha água da chuva coletada. É, não era isso só... em 1960. É. 1950, era 1940, né? Década de 50, 40. É, já tinha coletagem de água aqui. Um sistema de coletar água de chuva. Então isso aqui é um tanque gigante. Ah, com certeza. Isso aqui é um tanque enorme. Essa parte aqui, ó. Tudo isso aqui que vocês estão vendo. A mata tomou. Tem uma laje aqui em cima. É, vamos descer aqui a escada pra vocês verem, pessoal. O jeito que também chegava por aqui, ó. Aqui dá pra passar com um controle. É, tranquilo. Aí, não dá, mas não dá pra vir lá de baixo, eu acho. É, ó, e aqui, olha ó, só. O pessoal parava aqui, descarregava e tinha esse outro acesso aqui. Tá vendo, pessoal? Olha isso.
pessoal, nós estamos voltando aqui para a trilha para mostrar para vocês, junto com o Edmilson, né? Que cuida aqui do local. Ele vai mostrar o Jeep que era usado aqui na época em que Getúlio Vargas esteve aqui. Isso aí foi em que década? Essas construções todas aqui? Ah, não, aqui começou nos anos 40. Anos 40? 40. Pessoal, nós vamos passar de novo aqui para mostrar esse Jeep que é do tempo aí da Segunda Guerra. Aqui na frente, onde você vai ver, é onde ficava um galpão, onde tinha um gerador. Era um perto de 45 caseiros que tinha aqui, aqui em cima. Iluminava a ilha toda. Esse perto, que abaixava aqui a ilha toda, sabe? E ficava o Jeep também. E era a casa do caseiro, né? Aqui era a sala de máquina, a casa do caseiro. A gente presumiu que seria a casa do caseiro, né? Sim. E ficava o Willis ficava aqui. Cara, vai ser difícil. Vamos procurar aqui. Tem uns ferros ali, ó. Uns pedaços. Então esse Jeep tem mais ou menos o quê? Uns 50 anos? Aqui, ó. Ah, você tá procurando. Então esse Jeep aqui é de tem uns 50 anos. Por aí. Cara, mais. Hein? Mais. Bem mais. Ó, mais de 50 anos. Tudo pequenininho. Todo ferrujado. Ah, olha a travada, tá vendo? Tem outra parte ali, ó. Aquele que é esse aqui era aquele pequenininho. Esse aqui foi o Jeep que foi usado pela Segunda Guerra Mundial, meu amigo. É dessa época aí. Caramba, que bacana. É o verdadeiro Jeep Willys. Okay. Esse sim. Pessoal, o Jeep Willys. Aqui era do banco, ó. Da Segunda Guerra Mundial. Tem mais uma outra peça. Olha só. Ali, se encontra aqui no meio da floresta. Vamos ver se a gente consegue restaurar ele, né, meu amigo? Meu, isso aí é, meu. É relíquia, hein? Relíquia. Ó, o feixe de mola dá pra ver bem aqui. É, ó. Consegue ver mesmo o feixe de mola, né? Aí, pessoal. Ó, a ponta de eixo. Cara, e o mato tá tomando conta aqui, ó. E tem outra parte ali, ó. Vai dar onde, olha aí, pessoal. Ó, olha aqui, ó. Toda essa parte aqui, ó. Uma parte dele tá enterrada ali, ó. Tá. Cara, olha só. Vendo aqui, além da perna do Marcel, vocês estão vendo aqui o pedaço. Na verdade, eu nem sabia muito como é que tava. Marcel, tira só sua perna um pouquinho. Isso, cara, valeu. Aí aqui vocês conseguem ver. Tem uma ideia, parte dele e o restante ele tá. Isso aqui é história, totalmente enterrado. Era o jeito. Tempo da Segunda Guerra Mundial aqui até hoje. A original que a família usava. Olha só que bacana, pessoal. Vocês viram, pessoal? Olha, literalmente no meio da mata aqui, ó. Perdido aqui. Esse aqui nós não ia achar nunca se não fosse por ele. É, que além do que a gente podia até achar esses restos e nem saberia que era ele. Jeep que fazia o transporte do pessoal. Olha que proposta, já foi muito. Original da família Varan. É, original da família Varan. Eles que olha só aqui, ó. Usaram esse Jeep. Aqui, ó. Na época do Getúlio era esse Jeep daqui, foi. Oh, exatamente. Deixa eu ver. Ali, ó. Provavelmente o Getúlio andou nesse Jeep, então. Cara, olha lá. Eu vou te falar pra você, eu não sei relatos. Assim, faz parte do. Olha isso. Tá, meu, tá enterrado. As raízes já tomou conta. Tem uma parte ali dele que tá totalmente enterrado. Aqui vamos subir? Devagarzinho, cortando. Que nem o pessoal faz lá pra descobrir a coisa lá do. Bom, pelo menos deu uma olhada. Vai sentir que nem no Egito, né? Muito legal, cara. Muito legal mesmo. Olha o eixo dele aqui, ó. É, ó. Consegue ver o eixo, né? É aquele planetário, né? Aquela caixa planetária. É, onde distribui a transmissão. É. Seria o diferencial. Isso, diferencial, é. Diferencial. É o diferencial. É o diferencial. Meu, da Segunda Guerra Mundial. Incrível. Esse aqui é um terror. O resto, pessoal, tá enterrado aqui, ó. O resto dele tá enterrado ali. Não tem o R do P.
Bom, pessoal, então nós estamos finalizando o vídeo aqui. Quero agradecer a todos vocês que acompanharam até agora o vídeo. Se vocês gostaram do vídeo, não esqueça de deixar o like, que é muito importante, né? Um lugarzinho especial hoje, né? Além de ser um casarão incrível, fica num lugar incrível. Vocês viram as imagens aí, né? Então, muito obrigado por assistir. Comente aqui embaixo se você conhece alguma coisa a respeito desse casarão. Faça um comentário aqui embaixo, porque é bom que ajuda as pessoas que querem conhecer mais a respeito dele. E até o próximo vídeo, beleza? Tchau, tchau, pessoal. Até mais.